Eu quero convidar todos vocês da arquibancada para que nós nos coloquemos de pé. Eu vou convidar para tocar o hino nacional dos Estados Unidos, o Marco Zanini, guitarrista da banda da Contramão, e respeitosamente vamos ouvir o hino nacional dos Estados Unidos, Marco Zanini. Na viola caipira brasileira, todos dançando de alegria, ouvir e cantar o hino mais bonito do mundo, o hino nacional brasileiro, Santo de Aganga. Se alguém vai mandar eu gravar, velho, eu vou mandar ele tomar no cu, é sério. Tá gravando. E aí, gente? Esse desafio, durante esta apresentação, vocês poderão ver que todos os pilotos estarão com uma tarja preta em seus braços. Tudo isso porque é o seguinte, galera, o freestyle motocross é uma família no mundo. E ontem, infelizmente, um dos grandes pilotos do mundo aí, o Jeff Ox, ele acabou nos deixando, tá lá no telão, imagens do Jeff Ox. E eu gostaria que nós fizéssemos um minuto de silêncio em reflexão nesta música que amigo é pra se guardar.
Lucão me ligando a cobrar. Alguém tem crédito pra ligar pro Lucão, velho? Só tem R$1. Eu não tenho crédito. Ciro de Oliveira, Joaquim